Bom dia, senhoras e senhores, bem-vindo ao canal Motos e Marca. Novidade você vê primeiro aqui, e temos uma bonita Naked vindo da Suzuki lançamento. Aí está ela, a GSX-8S, um motor de 800 cilindrada, para falar a verdade, uns 776 centímetros cúbicos, um bicilíndrico com refrigeração líquida, despertando 83 HP, uma caixa de câmbio com kick shift. É, senhoras e senhores, muita modernidade numa moto só. Aí vemos que ela é full LED, farol de LED, DRL seta e lanterna traseira. Aí vemos um painel TFT muito colorido e bem moderno, com aplicativo para celular com Bluetooth. Aí vemos um tanquinho com capacidade para 14 litros. Vamos agora ver um bonito banco em duas alturas. Aí está ele, senhoras e senhores, o suporte de placa bem afastado e bem moderno também. Agora vamos para a suspensão dianteira. Suspensão dianteira Upsidal, dois freios a disco com ABS, pinça Brembo numa roda de liga leve. Suspensão traseira monochoque, freio a disco também e pneu também calçado numa roda de liga leve. Muito moderna essa Suzuki. Aí vemos o grafismo branco. Vamos esperar que vai entrar o grafismo preto Cadillac Black. Aí está ele, senhoras e senhores. A Suzuki está de parabéns e eu vou fazer aqueles pedidinhos de sempre. Quem gostou, deixa um like, deixa um comentário, se inscreve no canal e, de coração, muito obrigado por assistir os nossos vídeos.